coisa boa. Boa tarde pra você, ótima semana a partir de agora. Hoje é segunda-feira, num sol escaldante na capital de todos os mineiros. O nosso abacatão girando pela cidade, ó. O nosso abacatão tá lotado de produtos donativos. Nós vamos levar esses produtos pra uma pessoa já já. Coisa boa, fico feliz demais. Lá pra Leuceminas, para uma instituição que ajuda de maneira sensacional centenas e milhares de pessoas. Alô, Leuceminas, você me chamou, seu Matozinhos, você me chamou, eu tô aqui. Um abraço para você, meu querido companheiro Regis Danese. Tive a oportunidade de encontrá-lo esse final de semana com a família toda. Alô, Brendinha, um beijo para você. Alô, Kelly, o filho do Regis, me deu esse presentaço aqui, ó. Faz um milagre em mim. Esse cara é sensacional. Um dos melhores amigos que eu já conheci, já sofremos muito junto, ele sabe o que eu tô falando. E tá me assistindo lá agora. Um abraço, Regis Danese e a Brenda também, que tá bem, graças a Deus. Faz um milagre em mim! Aqui, ó. Daqui a pouco, alô, dona Aurora! Firma o taco aí, dona Aurora! O bolo da senhora tava bom, a cerveja tava gelada, o docinho tava delicioso, mas a sua companhia tava melhor ainda. Daqui a pouco, aniversário de 90 anos da dona Aurora, eu estive lá! Olha aqui, vamos informação agora, porque você sabe que o crime da moda... Qual é o crime da moda, hein? Caixa eletrônica sendo jogado pelos ares. Os caixas eletrônicos da capital estão vazios. É o motivo pelo qual, sabe o quê? Trabalhadores do transporte de valores estão em greve. Repórter André Salles tem informações desta paralisação que completa hoje 6 dias. Quando não é dinamite, é falta de dinheiro. Aí é demais pro nosso coração. Na tela. Boa tarde, Marcos Maracanã. Boa tarde aos telespectadores do Me Chama Que Eu Vou. A greve dos trabalhadores da área de transporte de valores completa uma semana em Minas Gerais sem qualquer avanço, sem qualquer solução. A categoria pleiteia 27% de aumento, redução da jornada de trabalho e melhores condições de saúde e segurança. Para se ter uma ideia, Maracanã, 3 empresas do setor no estado estão completamente paradas. Essas empresas, a estimativa é de que elas sejam responsáveis por 70% do abastecimento de dinheiro. Com isso, 200 milhões de reais deixaram de circular em agências bancárias e também casas lotéricas. Há relatos, a nossa redação conseguiu apurar, de bancos que já não estão ofertando saques para os usuários. Na tarde desta segunda-feira, mais precisamente às 16h30, a categoria se reúne com os empresários, com os donos das empresas, no Tribunal Regional do Trabalho para discutir o dissídio e tentar aí alguma solução. É com você, Maracanã. Muito obrigado, meu querido. A qualquer momento, informação, o detalhe é o seguinte. Caixa eletrônico talvez tenha sido uma das maiores invenções nos últimos 100 anos. Porque facilita a vida de qualquer pessoa. Agora, você imagina o seguinte. Você chega num caixa eletrônico e ele tá soprando é ar. Só tem ar. Tá só o sorão assim, ó. Não tem dinheiro. Não tem dinheiro. Tá todo mundo de braço cruzado lá, ó. Se entrave. Tá todo mundo de braço cruzado. E olha, por falar em braço cruzado, eu tenho informações aqui que os Correios entrarão em greve terça ou quarta-feira. Aí é demais pro coração da Dilma, né? A hora que uma turma volta, outra começa a parar. Coisa custosa! 2 caixas eletrônicos foram alvos de bandidos no fim de semana na região metropolitana de Belo Horizonte. Em Brumadinho, uma quadrilha invadiu uma mineradora e destruiu um caixa eletrônico na entrada da empresa. De acordo com a polícia, ao ouvir o barulho da explosão, os funcionários da companhia foram até o local e foram recebidos com tiros. Ninguém ficou ferido. Os ladrões fugiram numa caminhonete. E aí o banco não fala quanto que leva. O outro caso foi na BR-381 em Contagem. Vamos ver agora, rapaz. Aquela dinamite que levaram de Contagem, ela está sendo usada em Minas Gerais inteira. Vamos lá. Os bandidos usaram dinamites para destruir o caixa eletrônico. A explosão foi tão forte que danificou o teto e a parede e ainda destruiu o vidro que dá acesso à rua. Os ladrões não conseguiram levar nada. As câmeras do circuito interno de segurança vão ajudar a polícia nas investigações. Por causa da explosão, o acesso dos clientes à agência no sábado foi suspenso. Olha aqui, este é o crime da moda. Da onde surgiu tanta dinamite assim, senhor? Eu morava numa cidade chamada Ituiutaba, onde eu nasci, num bairro chamado Pedreira. Por que Pedreira?
é do lado de uma empresa que faz detonação de bomba. Eu já estava acostumado com essas explosões, desde bebezinho, né? Eu ia mamar, aí soltava uma bomba lá para dinamitar a pedra, a minha mamadeira chegava até a coalhar. Eu não imaginava que isso aconteceria depois de velho, não, rapaz. Eu tenho até medo de passar perto de caixa eletrônico. É uma loucura. Aqui, ó, quero mandar um abraço para Luana Lima, professora Leia Augusta, de Governador Valadares, Neuzemar Borges. Pessoal, e alô, Natanael, Graziele Silva, reclama da falta de transporte. Everton Ribeiro, lá de Lavras. Ramon Pereira, é fã do programa lá no Estoril. Wellington Sampaio, do Sagrada Família. Nilson Ferreira, Dalila e Robson, lá de Sete Lagoas. Jerry Martins, Walter Neri Júnior. Arley, do bairro Lindéia. Tem muita gente ligado aqui no Me Chama Que Eu Vou. Ó, eu fui na feira ontem, lá da feira de Contagem, lá na Amazonas. Rapaz, é todo mundo falando assim: Maraca, consciência, me chama que eu vou. Quero mandar um abraço para todos os feirantes. Quero mandar um abraço especial para todas as pessoas que gostam do nosso trabalho, que abraçam a gente, que falam das nossas intimidades. Tem uma mulher lá que falou assim, ó: eu sei que o seu cachorro chama Justin. É Justin. Um abraço pra ela, viu? Ela mora lá em Birité. Beijo pra você também, tá certo? Tudo de bom. Nós somos custosos aqui, viu? Beleza pura? Ó, esse final de semana, aliás, quarta-feira, final de semana, no meio da semana, Maracanã estará em Diamantina recebendo a comenda, a medalha Juscelino Kubitschek, do senhor então governador Antônio Augusto Anastasia. Alô, Diamantina! Quarta-feira eu tô aí. Se tiver alguma coisa errada, senhor prefeito, passa cal no meio-fio para nós não vermos. Porque se eu estiver lá e ver, eu vou registrar tudo, independente se é ano eleitoral ou não. Tem prefeito aí que está se achando. Sabe por quê? É porque ano eleitoral não pode sentar o cacete. Que conversa é essa? Você costuma ter sonhos? Tem um ditado que fala assim: sonho que você sonha só é só um sonho. Agora, quando você sonha junto, se transforma em realidade, neném. Já se pegou analisando o que significa as mensagens que rodeiam seus pensamentos enquanto você dorme? E os pesadelos? Há quem diga que comer demais durante a noite pode transformar seu momento de descanso num tormento que não tem tamanho. Por exemplo, eu sonho com consciência. Eu vou jogar o quê no jogo do bicho, hein? Vai lá, me chama que eu vou, @band.com.br. Alô, Luciana Viana. A voz de veludo do rádio brasileiro. Põe na tela.